Ligou o flash aí, ligou, né? Ligou porque Inverno. Fogueirinha. Quem tá? Fogueirinha. Aqui em Guarulhos. Só gente perigosa, os mafiosos da área. O mais bonzinho bate na mãe por causa de mistura. Também tô fazendo aí, ó. Fogueira tá pegando, a fumaça tá que tá. Aqui perto do poço. Na casa do cachorro. que isso? Chegou mais um perigoso ali, ó. Camisa listrada, aí o menor aí é o mais perigoso de todos. Tá, Marcos? É até um cachorro. Billy. Billy. Billy Joe. É você mesmo, rapaz. Procurado, vivo ou morto. Morto. Lá em cima é o Vila União, ó. Na verdade é Vila Desunião, né? Porque ninguém se envolve com nada. Para! O quê? Tá apertando nele. Tadinho, seu Menezes. Tem que fazer ele relaxar.